Fala aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Mano Guedes. E galera, é o seguinte, olha o que eu tenho em mãos aqui, meus parceiros. A nossa faquinha aí da nossa cinza mais queridinha, né? A cinza mais apelona que nós temos no jogo. Agora nós também podemos nos juntar a essa cinza, né? E pegamos a faquinha dela. Pra quem não sabe, a cinza que eu tô falando é essa daqui, ó. Pequena faca negra. Agora nós também temos a faca dessa cinza, tá? Olha o que essa faquinha faz, vocês vão ver que ela é sensacional. Essa faquinha, espadinha, sei lá o que é isso aqui, mano. Mas é muito brabinha, muito da hora. Olha isso aqui, ó. Se liga. Ó, ó. Pum! 800, 900 e vai dropando, rapaziada. Vai dropando, vai dropando. Foi-te embora. 1077, ó. E toma, já acabou. Muito braba, não é, rapaziada? Olha isso aqui, que coisa mais da hora, mano. Ela vai indo, vai queimando, é igual o que a nossa cinza faz. A nossa cinza solta isso aí também, né? E aí ela vai derretendo o inimigo. Vamos ver o golpezinho padrão nela. 326 o padrãozinho e o pesado. Vamos ver. 655, mas é porque capotou o cara. Vamos passar ali, ó. Vamos jogar aqui o poderzinho naquele carinha ali. Pum! Não chegou. Já sabemos que não chega tão de longe e não pega bem, né? De perto, derrubou. Beleza? Então, rapaziada, vamos lá pegar. Vamos lá pegar, então, essa faquinha ou essa espadinha, seja lá como você queira chamar. Vamos lá pegar, então, que essa aqui é brava, meus parceiros. Bora. Rapaziada, a localização para vocês fica bem aqui no mapa, tá? Bem aqui em cima, ó, na parte laranjinha do mapa aqui. Beleza? Bem aqui, nesse lugarzinho aqui, ó. Tá? Tem uma viagem rápida aqui, mas se você não tiver essa viagem rápida ativada, vocês vão ter que vir por cima. Beleza? Então vocês vão ter que vir por aqui por cima. Tem mais uma viagem rápida ativada aqui. Então, se você não tiver essa viagem rápida, aí, meus parceiros, lascou. E acho que você vai ter que dar mó rolê, meus mano. Você tem que vir por aqui, tá? Vim aqui por baixo, vim pra cá, daqui pular pra cá, vim reto, vim aqui, subir aqui pra poder fazer esse caminho aqui, tá? Ó, você tem que vir por aqui. Esse é o caminho, tá, rapaziada? Agora, como vocês vão chegar aqui, aí vai da criatividade de vocês aí, tá? Chegando aqui, pum. Chegou aqui, rapaziada. O que, que vai acontecer? Vocês vão ter que lutar de novo aí com a faca negra, né? Que é a faca negra o nome? Com a pequena faca negra. Acho que vocês vão ter que lutar com ela de novo, né? A gente luta com ela pela primeira vez lá em cima, né? Para poder pegar a cinza. A gente tem que lutar com ela. E agora a gente tem que lutar com ela de novo para poder pegar a espadinha dela, né? Então, ou seja, duas vezes tem que lutar com essa aqui. Só que essa aqui foi bem mais fácil. Tá bom? E aí, uma vez que vocês derrotarem ela, ela vai dropar para vocês a faquinha. E ela é muito braba, muito insana essa faquinha. Fala a verdade, isso não é boa. Pum, já foi. Beleza, rapaziada? Então, esse aí é o vídeo. É assim que você pega essa espadinha aqui, muito louca, da cinza, né? Da nossa querida cinza aí, que nós temos a mais apelona do game. Tá bom? Então é isso. Muito obrigado, valeu, falou. Só bora, é nóis. Fui.